Olá, gente, eu sou o Val Cabral e esse é o programa Olho no Olho, aqui pela TVI. Passadas as eleições, vamos agora fazer uma reflexão sobre seus resultados. Alguns foram surpreendentes, outros decepcionantes. Alguns já eram esperados, tanto para chapas proporcionais, quanto para as chapas majoritárias, tanto em Itabuna quanto nas cidades que são circunvizinhas à maior cidade do sul da Bahia. Alguns resultados, como por exemplo Itabuna. Itabuna já era esperado, né? A dúvida era qual seria a diferença. Eu me recordo que nos últimos 30 dias da campanha, esporadicamente eu me encontrava com o prefeito e eu dizia para ele, talvez até com o propósito de motivá-lo, de que nós ganharíamos a eleição com mais de 10 mil votos de frente. E ele me retrucava dizendo, não, Val, está equivocado, nós vamos ganhar com mais de 20 mil votos de frente. E eu não acreditava por conta de um histórico das eleições aqui em Itabuna, vencidas sempre por diferença de 1.800 votos, 2.000, 2.500 votos. Itabuna nunca teve uma vitória de prefeito eleito de maneira tão acachapante. Elas sempre foram diminutas. E nunca tinha havido antes também reeleição. Nunca ninguém foi reeleito até o último domingo prefeito de Itabuna. E aí todo esse histórico me fazia acreditar que muito dificilmente a margem de diferença seria superior a 10 mil, 12 mil, 13, 15 mil votos. Mas o Augusto estava muito convicto, talvez por ter conhecimento de pesquisas, né, de algumas situações que não chegaram essas informações a mim. Mas ele sempre foi muito seguro, sobretudo nos últimos 30 dias. Né? Eu sou testemunha disso, porque ele dizia para mim, ganharemos com mais de 20 mil votos de frente. Todavia, eu não creio que tenha passado pela cabeça dele que a vitória seria superior a 30 mil votos. Eu me recordo que Claudio, que era do marketing, né, da campanha, ele dizia isso para mim, Val, a vitória vai ser superior a 30 mil votos. Eu achava aquela coisa meio de piléria, sei lá, exacerbação de expectativa. Né? Mas o fato é que a vitória foi acima de 35 mil reais. Uma vitória que era até o sábado, sabe? Uma surpresa para todo mundo. Eu me recordo que eu fui a Mangabinha no sábado à noite para ver a carreata da candidatura de Pancadinha. E confesso, até liguei para algumas pessoas, que eu fiquei surpreso pela quantidade, não maior do que a de Augusto, que Augusto quase que tomou toda a cidade, mas muito grande, muito festiva, muito concorrida. E eu confesso que falei, ó, não vai ser de 10 mil votos não, acho que vai ser de uns 5 mil. Aí eu até diminuí a perspectiva de diferença entre a vitória de Augusto, né, e a derrota do Pancadinha, porque foi realmente uma carreata muito grande. Mas eles tiveram erros estratégicos. O Pancadinha se cercou de pessoas nocivas à sociedade, como o Geraldo Cabeça de Pitu, o Alfredo Melo, o Dinei Oliveira, muita gente que Itabuna rejeita. E por questões de situações raivosas, por ter sido defenestrado de outras opções partidárias, de não ter tido abrigo no governo de Augusto, ou por ter sido exonerado ou exonerada do governo de Augusto, essas pessoas, de maneira ranzinza, foram apoiar Pancadinha, porque Pancadinha começou a eleição na vantagem. As pesquisas davam para Pancadinha uma vantagem, tanto que, num determinado momento, o Assemi Neto, que é o líder das oposições, preteriu o capitão Azevedo pelo Pancadinha, o que foi um erro gravíssimo, um erro muito grande. Por quê? Porque o Pancadinha, ele não incorporava o eleitorado da direita, o eleitorado conservador. E aí eu vou dar um exemplo. Nós temos aqui em Itabuna uns 38 mil evangélicos que são eleitores. Desse segmento, com certeza absoluta, Pancadinha não deve ter tido mais do que 1 mil votos. E para onde foram os 37 mil votos restantes? As grandes denominações religiosas de Itabuna, né, Igreja Universal, Igreja Internacional, Igreja Mundial, Adventista, Presbiteriana, Assembleia de Deus, enfim, a Igreja Quadrangular, a Igreja Cristã do Brasil, todas as igrejas, né, fecharam portas para a candidatura de Pancadinha. É claro que não fecharam para o cidadão Pancadinha, mas para a candidatura não houve espaço.
não houve espaço, porque as pautas de Pancadinha e algumas declarações dele foram degenerativas para a sua campanha. E depois as pessoas que se agregaram a ele também eram pessoas que não construíam, né? Que não fizeram com que ele tivesse vantagem eleitoral. O Geraldo deve ter dado 1.000 votos para o Pancadinha, mas deve ter tirado 10.000 votos. O Geraldo é o suprassumo do que a sociedade identificou como uma figura asquerosa, repugnante, corrupta. Geraldo hoje está no ostracismo e não saiu vereador porque sabia que ia perder. Geraldo foi candidato a prefeito em 2020 e teve 5.600 votos. Ocorre que dessa votação, ele tinha um vice, que era o coronel Serpa, uma figura de conduta ilibada, todo mundo gosta do Serpa. Acho que perdeu mais pelo partido e por estar coligado ao Pancadinha, mas o Serpa deve ter dado ao Augusto, ao Geraldo, naquele momento, 600 votos no mínimo. Aí depois tem o PCdoB, né, que também, né, estava lá agregado a ele, e o PCdoB deve ter dado 2 mil votos, que é o tamanho do PCdoB, 2, 3 mil votos. Teve muito mais agora, porque tinha todo um aparato, né, tinha um aparelhamento fabuloso para as duas candidaturas do partido, né? O SAC, o Bahia Gás, a Secretaria de Educação, enfim, todo um contexto, né, de força, né, que acabaram elencando uma votação expressiva, tanto para a Vilmaci, vereadora, que foi a única reeleita, a única mulher eleita no domingo passado, e o Paulinho do Banco, né? Então, nós tivemos aí, por parte de Pancadinha, alguns equívocos, algumas negligências. É, acho até que ele sai dessa campanha muito menor do que quando entrou. Ele vai ter, acho, dificuldade de ser reeleito, porque a realidade do União Brasil, e eu acho que ele não fica no Solidariedade, até porque o Solidariedade para a próxima eleição estadual não vai ter o tamanho que teve para a questão municipal. Solidariedade é um partido que vai perder muito dos seus candidatos fortes, o Alimpinho, acho até que já saiu, né, o Alimpinho do Doce Mel, que era um dos fortes candidatos a deputado federal, teve uma votação expressiva, não creio, já saiu, não está mais na Solidariedade. Então vai ser um partido esvaziado, consequentemente Pancadinha vai ter que mudar de partido, na primeira situação de janela ele vai sair do partido, deve ir para a União Brasil, porque hoje é liderado do ACM Neto, e muito dificilmente ele vai ser reeleito, não creio. Ele foi o último deputado em votação a ser eleito no pleito 2022, mas a situação dele está complicada para a próxima por conta de uma eleição que não era necessária para ele. E aí é onde está o grande equívoco de ACM Neto, né? O candidato tinha que ser o Capitão Azevedo. O Capitão Azevedo é uma figura carismática, simpática, ele tem uma sinergia muito consolidada, muito forte com a população de Itabuna. Ele tem penetração fácil em segmentos diversos, tanto de esquerda quanto de direita. As pessoas gostam do Capitão Azevedo. Fez um governo mediano, não foi um governo bom, mas também não foi um governo ruim. Né? Ele transcende essa coisa ideológica. Então, aquele momento era do Capitão. Sabe? Porque uma vez colocado o Capitão como candidato, com certeza o Pancadinha não ia se rebelar. Jamais iria se rebelar. E havia ali uma possibilidade muito forte do próprio Chico França e do Isaac Neri, que também foram prefeituráveis, abdicarem suas candidaturas para a convergência de uma frente de oposição a Augusto, que consequentemente traria um resultado completamente diferente do que está aí. Eu não tenho dúvida que se a eleição fosse disputada entre o Capitão Azevedo e o Augusto, o Capitão seria o vencedor. Eu não tenho dúvida disso. Sabe? Por conta de que, já falei aqui de algumas situações, né? Quando eu citei aqui os 38 mil eleitores evangélicos, uma vez Capitão eleito, não creio que essa maioria iria para o Augusto. Não creio. O eleitorado dos demais candidatos, tenho certeza que quase 100% convergiriam para esses eleitores convergiriam a favor do Capitão, e a realidade talvez fosse outra. Eu acho, eu quase certeza que seria outra. Uma polarização de Augusto com o Capitão Azevedo seria assim um fator complicador para a reeleição do Augusto. Mas o Pancadinha não. O Pancadinha
tiveram momentos no transcurso da campanha em que até músicas obscenas, né, foram estimuladas por ele, né? E isso choca o eleitorado conservador, né? Ele declarou que era a favor da liberação da maconha, o que também choca, né? São pautas arredias dentro do segmento conservador. Então foram vários fatores que fizeram com que o Pancadinha tivesse um resultado muito difícil, né? Muito ruim para ele. Mas está aí o resultado. Augusto, mais 4 anos de governo, mais 4 anos de uma reeleição que a gente espera que seja diferente, sobretudo na composição do seu secretariado. E a bem da verdade, o Augusto, ele foi assim, tipo, beneficiado por uma daquelas coisas que acontece de mil e mil anos, que tem coisas que convergem para a pessoa ser bem-sucedida no seu empreendimento. E eu me recordo de uma certa feita conversando com o saudoso Selim Rashid Asmar, sociólogo. Ele me falou: olha, Fernando Gomes faz tudo errado, mas no final dá tudo certo. Parece que essa pecha se enquadra atualmente com a realidade do Augusto Castro. Augusto fez tudo errado durante a campanha, tudo errado. Uma coordenação medíocre, muito ruim, um marketing sofrível e, mesmo assim, um secretariado abaixo da média, muito ruins, raríssimos seus secretários, e você poderia colocar numa nivelação média. Eu diria que a doutora Sônia, Moisés, Alcântara, e o resto, não sei até que ponto, mereceria nota 2 numa escala até 10. Então foi assim uma coisa ocorrida dentro desse contexto do sociólogo Selim Rashid Asmar. Ou seja, tudo deu errado durante o transcurso da campanha, mas o final foi positivo para Augusto Castro. Agora, refleti, né, por conta de que nem sempre a maré está por cima. Eu me acordo que o próprio Fernando Gomes, o próprio Geraldo Cabeça de Pitu, tiveram momentos assim de glamour eleitoral, 78 mil votos, 70 mil votos. O Fernando Gomes, antes de falecer, ele foi candidato à reeleição, teve somente 15 mil votos. Quando Augusto, naquele momento, teve 40 mil votos, quase 3 vezes mais a votação de Fernando Gomes. Fernando Gomes com o poder, né? Ele era prefeito, tentando a reeleição. O Geraldo já teve votação de eleger 3 deputados, 2 deputados, e hoje não tem votação para se eleger vereador. Não saiu candidato a vereador porque sabia que não ganharia. E para ele seria complicado, né? Porque, por exemplo, a história mostra Valdir Pires saindo de governador para vereador, né? O Suplicy, Eduardo Suplicy, em São Paulo, 27 anos, senador, saiu de senador para vereador. Aqui na Bahia, o governador Nilo Coelho saiu de governador para prefeito de uma cidade pequena, né? Em Ipiaú, o prefeito José Mendonça saiu de prefeito para vereador. Então, são pessoas que demonstraram nessas opções e nessas candidaturas um caráter de humildade, né? O Geraldo, além de não ter caráter nenhum, não tem a virtude da humildade. Então, não saiu vereador porque, covarde que é, sabia que não seria eleito. Mas pelo menos estaria ali no risco, né? Não creio que ele venceria ali. Havia uma perspectiva da federação eleger somente 2, como foi o que aconteceu, né? Na verdade, 3, que foi o Manuel Porfírio, o Ilmaci e o Porfírio. A federação elegeu 3, mas o PCdoB elegeu 2 e o PT elegeu 1. Havia uma perspectiva da federação eleger somente 2, havendo possibilidade de um terceiro, mas sempre se dizia que seria Manuel Porfírio, o mais votado de Itabuna, que foi o que acabou acontecendo, e que uma segunda vaga seria disputada entre Vilmaci e o Rubensel. Não se apostava muito em Paulinho, embora a campanha de Paulinho do banco fosse muito consistente, muito forte. Mas o resultado acabou sendo Rubensel fora do páreo mais uma vez. Rubensel, mais uma vez, primeiro suplente. Esperava mais dele em função de que na eleição anterior o deputado Rosenberg Pinto estava distribuído em algumas candidaturas, e o que se falava é que o Rosenberg ia centrar esforços no sentido de eleger Rubensel, e como ele já tinha dado 1.400 votos, o grupo dele, para o menino, agora me fugiu a memória, foi vice de Pancadinha, Diego Pitanga.
e mais para o Rubensel e uns outros, e achava-se que por ele centrar os seus esforços somente no Rubensel, que o Rubensel ia passar de 2 mil votos, fato que não aconteceu, ou melhor, coisa que não aconteceu. Então, esse é o resultado. Tivemos aí alguns reeleitos, alguns vereadores eleitos, que já era esperado, né? Erasmo Ávila, todo mundo sabia que ele seria o mais votado do PSD, todo mundo sabia. Manuel Porfírio, né, já era sabido por todos que seria o mais votado de Itabuna. Sivaldo, seria o vereador reeleito e o PSD só elegeria dois, que foi o que aconteceu. O Zé Alberto, né, por ser o candidato que tinha a cara do prefeito, né, todo mundo sabia que ele seria eleito juntamente com o Bileco, e todo mundo também sabia que o PSB elegeria dois. O Podemos não elegeu ninguém, mas era esperado não eleger ninguém. Tivemos algumas candidaturas no Podemos, como por exemplo a Toniel, que teve uma votação muito abaixo do que era esperado, muito abaixo da metade do que era esperado. Toniel teve apoio da militância do Gapa, do Grupo Humanos, a esposa dele, Suzy Meire, teve uma votação expressiva na eleição de 2022, quando, 2020, quando teve quase 600 votos, mas enfim, o Podemos não conseguiu eleger vereador, isso já sabia, porque o seu presidente, Capitão Fábio, não é líder, não soube organizar o partido. Alguns outros partidos, por exemplo, o Agir, que sempre teve eleições de vereadores aqui, mas nessa eleição se sabia que ele não elegeria ninguém, mas teve uma votação muito baixa. Precisava de 4 mil votos para eleger um vereador e não teve 1.000, né? Quando na eleição de 2020 elegeu dois vereadores. O Avante, que elegeu em 2020 um vereador, que foi o Caiá, acabou nessa eleição elegendo três vereadores, né? O Denilton, que é colega nosso aqui da TVI, o Zói, que é do Banco Raso, e o Oreia, né? Então, são três vereadores que estreiam na Câmara e pertence ao Avante, que a nível de Bahia se mantém como o segundo partido mais forte do Estado. A hegemonia permanece com o PSD. Enfim, tivemos uma eleição também em Ilhéus, onde o resultado, até certo ponto, já era esperado, né? O que se lamentou, não, o que se observou é que o Bento teve uma votação menor do que era aguardada. Isso porque houve uma migração. Quando o povo de Ilhéus percebeu a possibilidade de vitória de Adélia, e Ilhéus tem um histórico parecido com o de Itabuna, né, antipetista, o povo de Ilhéus não gosta do PT, não gosta do partido ilhéense, lá do PT. E aí, quando havia ali, num determinado momento da campanha, sobretudo faltando as 2 semanas, que havia um crescimento muito vertiginoso da Adélia, aí o voto de Bento acabou involuntariamente migrando para beneficiar o Valderico Júnior, que foi quem acabou sendo eleito. A Bahia tem nas suas 10 principais cidades, todas da oposição, né? Nenhuma do PT. Tivemos, como por exemplo, Ilhéus, ou Itabuna, onde o PT foi coligado, mas do candidato do PT em cidade grande nenhuma, em Vitória da Conquista, talvez foi a maior derrota do PT, né? Lauro de Freitas, Feira de Santana vai ter segundo turno, o candidato do PT contra o candidato do União Brasil, que é o Ronaldo. Não, lá Ronaldo ganhou no primeiro turno. É em Camaçari, que é o Luiz Caetano, do PT, contra o candidato lá do União Brasil, cujo nome aqui agora estou esquecido, mas o único lugar onde vai ter segundo turno aqui na Bahia é em Camaçari, com esse candidato do PT contra o candidato do União Brasil. Acho que vai ser ali uma disputa muito acirrada, até porque o primeiro turno deu mais que um empate técnico, tiveram quase votações iguais, o candidato do PT contra o candidato do União Brasil. Então, o que vai agora, nesse segundo turno, ser votado lá não são somente esses dois candidatos. Vão ser as lideranças desses candidatos. De um lado, Jerônimo, Jacques Wagner, Lula, Rui Costa, e do outro lado, Assemi Neto. Assemi Neto em Salvador, ou seja, na zona metropolitana da capital baiana, reina, né? A votação do candidato dele, o Bruno, foi assim, vertiginosamente, uma coisa explosiva, bombástica, sabe? Parece que só teve voto para ele. E o candidato apoiado pelo PT, que é vice-governador da Bahia, o Geraldo, ele teve uma derrota
quase que humilhante. Perdeu para o candidato pessoal. Historicamente, foi a pior derrota de um candidato do PT ou apoiado pelo PT da capital baiana. Então, acho que isso vai refletir no eleitorado de Camaçari. Camaçari, eu já morei em Camaçari, já trabalhei em Camaçari, trabalhei em jornal lá, e eu conheço um pouquinho lá de Camaçari. Camaçari é uma cidade muito influenciada pelo que acontece em Salvador. É, a prefeitura tem mais de 8 mil servidores e mais de 4 mil não moram em Camaçari, moram fora da cidade. E acaba isso influenciando, é claro, influenciam demais esses eleitores que são de fora, que votam em Camaçari. Camaçari tem um histórico de rebeldia, tanto da esquerda quanto da direita, mas eu acho que nesse segundo turno a eleição vai ser voto a voto em Camaçari. Se eu tivesse de apostar, eu apostaria no candidato do Assemi Neto. Acho que vai ser parada dura para o PT, né, lá em Camaçari, mas todo partido vai estar convergindo para a eleição de Camaçari. Não tenho dúvida, Camaçari vai ser a meca do PT, PCdoB, PSB, PSOL, né, para tentarem fazer com que o Caetano seja eleito. Mesmo assim, a barreira vai ser muito grande. Vai ser um paredão. Porque o Assemi Neto, inclusive em algum momento lá atrás, que se cogitava ele ser candidato a prefeito em Camaçari, com o Assemi Neto. Havia lá uma impossibilidade em Salvador, em decorrência de que o grupo dele já estava bem aquinhado com a candidatura do Bruno Reis, prefeito reeleito, prefeito que permaneceu num ritmo acelerado de gestão, ele que herdou a batuta do ACM, o ACM saiu para governador, e se cogitava a possibilidade dele ser candidato a prefeito em Camaçari, que é a segunda cidade da Bahia em economia. Está ali o polo petroquímico, um parque industrial muito grande, parte do que há de economia na zona soterapolitana, parte considerável, tem como nicho Camaçari, né? Camaçari, uma zona metropolitana que conta com o polo petroquímico, mas que conta também com um parque petrolífico muito grande, sobretudo em São Francisco do Conde, em Pojuca, em Madre de Deus, mas mesmo assim Camaçari, com o seu polo petroquímico, acaba contribuindo com o fisco em valores que são muito grandes e que faz do município a segunda arrecadação de fisco na Bahia. E por isso a disputa, né? A disputa vai estar aí, né? Eles não estão preocupados com o povo de Camaçari. São Francisco do Conde é a terceira cidade mais rica da Bahia, uma cidade pequena, muito pequena, eu acho que o tamanho de Camacã, muito menor do que Ilhéus, muito menor do que Itabuna, mas é uma cidade que arrecada numa semana o que Itabuna e Ilhéus não arrecadam em um mês. Mas quando você vai na cidade, você vê uma pobreza enorme. As pessoas vivem muito da pesca lá, sabe? Você vê uma pobreza muito, muito latente, uma coisa não dá para entender. Os números colocam a renda per capita de primeiro mundo em São Francisco do Conde. Mas quando você vai ver na realidade, muitas pessoas morando, vivendo de marisco, vivendo, às vezes até em casebre, em condições subhumanas, mas o município é muito rico, mas isso não reflete na distribuição de renda. Então, esse segundo turno lá em Camaçari, acho que vai ser uma briga boa, vai ser voto por voto. Né? Vamos ver o que é que vai dar de resultado, e eu aposto a favor do candidato de Assemi Neto. Mas, eleição, sabe como é, né? Nós vamos a um breve intervalo, a coisa muito rápida, é um pelar e um pecar. Criada em 2005, a TVI se tornou a primeira emissora de TV por assinatura fora do eixo Rio-São Paulo, transmitida pela operadora TV Cabo para mais de 40 mil espectadores em Itabuna e Ilhéus. Com uma programação 24 horas no ar, a TVI chegou a fazer 6 horas de programação local diária ao vivo, revelando talentos para a televisão baiana. Inserida na Lei do Cabo, a TVI passou a integrar o seleto grupo de TVs com programação qualificada junto à Ancine e contribui com a capacitação do mercado audiovisual da Bahia para a captação de recursos para a produção de minisséries, reality shows, documentários e outros produtos de entretenimento para as mais variadas plataformas.
Equipada com estúdios de áudio e vídeo e modernas ilhas de edição, a TVI também está preparada para trabalhar no jornalismo factual local, inclusive utilizando sua unidade móvel SDNG. Passando agora por uma reestruturação, a ação programadora detentora do canal TVI se prepara para transformar o sul da Bahia em um polo de teledramaturgia, movimentando o mercado do audiovisual da Bahia. TVI é da Bahia, é da gente. Olha, outra situação que a gente quer abordar nesse programa de hoje é a questão do perfil do eleitorado. Olha, é interessante os memes que surgem depois das eleições. Pessoas aborrecidas por conta de ter tido somente 2 votos, 1 voto. Eu me lembro que há uns 3 décadas atrás, aqui em Itabuna teve um candidato que teve 1 voto só. Eu vou omitir o nome para não provocar alguma coisa de ruim na cabeça dessa pessoa, caso ele esteja nos assistindo. Mas a fúria dele foi tão grande por ter tido só 1 voto, que ele entrou no... Ele morava num barraco de madeira, né? E ele botou fogo em tudo, sabe? Botou fogo em tudo, largou a mulher, largou a família, ficou doido, sabe? Quer dizer, as pessoas saem candidatas sem dimensionar o tamanho para esse tipo de proposta. Porque para ser candidato a vereador, e aí eu vou citar a candidata a vereador, que é a candidatura mais complexa que existe, é mais difícil, né? A pessoa não tem noção, acha que por ser muito conhecido, por ter muitas amizades, pode ganhar uma eleição. E algumas outras que têm votações bastante baixas, como foi esse caso, né, e muitos outros, de pessoas que terem somente 1 voto, 2 votos, 5 votos, quer dizer que não dá para imaginar alguém ser candidato, passar 45 dias fazendo campanha, pedindo voto, para no final aparecerem somente 5, 6, 8 votos. Não dá para entender. Essas pessoas não servem nem para ser cabo eleitoral, tem que sair da política. Tem que procurar outra forma de ter suas atividades, porque não dá para explicar alguém ter uma votação tão ínfima. Mas, o que é que faz a pessoa não ter votação? Né? Às vezes a pessoa nem é ruim. Às vezes é uma pessoa boa, agradável, servidora, mas não tem a química da campanha, da política. Ou não sabe pedir voto. Existem pessoas que... Aqui em Itabuna, também não quero citar nome, né? Mas tem algumas pessoas que são candidatas há 4, 5, 6 vezes já. 6 vezes, 5 vezes. E juntando tudo, não dá 100 votos. É que tem gente que gosta. Tem gente que não vai nem para obter voto. Gosta de participar do negócio, né? Tem gosto e desgosto para tudo. E aí as pessoas saem candidatas e aí atrapalhando os partidos, prejudicando o alcance do coeficiente eleitoral para as agremiações políticas, enfim, uma série de coisas, né? E os líderes de partido devem observar isso. Eu me recordo que uma certa feita, eu era presidente do Partido Verde, e houve um momento lá que nós tínhamos somente uma vaga para 2 candidatos restantes. E eu sempre operei partido deixando a coisa muito transparente, né? E eu coloquei para a Assembleia decidir uma ideia que foi aprovada. Os 2 candidatos iriam para Cinquentenário, do Jardim do Ó até o Canal Lava Pés, 1.500, 1.300 metros. Aquele que fosse mais saudado pelo público seria o candidato. Eles não tinham que falar com as pessoas, eram as pessoas que tinham que falar com eles. Então nós fizemos uma pesquisa em loco de popularidade dos 2. Um dos candidatos teve mais de 200 saudações, o outro nenhuma. Só que o outro era um policial, foi expulso da PM, né, por ser truculento, né, já tinha matado gente e tal. E aí eu tive que cortar ele. Né, e as pessoas falavam, você vai ser maluco, vai cortar esse cara. Pode ter certeza que eu vou cortar. Cortei o cara. Né, é meu inimigo até hoje. Teve uma outra situação também no Partido Verde, que nós lançamos uma candidatura a prefeito com o pressuposto de que nós tínhamos que, ali naquela eleição, priorizar a eleição de vereador, porque até então o Partido Verde não tinha eleito vereador nenhum. Formamos uma chapa, lançamos o candidato a prefeito,
não vou citar o nome, mas é uma das pessoas mais dignas da história dessa cidade, uma pessoa direita, honesta, séria, ética, mas que não tinha voto. Não tinha voto porque as pesquisas todas davam para ele 0%. E nós tínhamos uma candidatura lá de Dr. Gerson Nascimento, cujo sogro, Selim Rashid, era proprietário da de um instituto de pesquisa. E aí eu pedi para ele, faltando mais ou menos uma semana para a convenção, para ele fazer uma pesquisa, porque já que aquele candidato nosso estava duvidando de todas as pesquisas, nós iríamos fazer uma pesquisa nossa, né, de uma pessoa da nossa confiança. E essa pesquisa foi feita e também constatou 0%. Aí eu chamei, fizemos uma reunião, comuniquei para ele que, infelizmente, nós teríamos que fazer uma coligação, que sem a qual nós não conseguiríamos eleger vereador, porque só tínhamos, naquele momento, 8 candidatos a vereador. Não conseguimos regimentar mais candidatos, e o PSB precisava de 8 candidatos para fechar a chapa, que naquela época eram 32 candidatos, se não me engano, alguma coisa assim. E aí, nós fechamos a coligação com o PSB, na época o candidato era Dr. Edson Dantas. Ficou o PV de indicar o vice, que seria eu, mas eu não quis ser candidato, e acabei quase que forçando, um pilantra chamado Alfredo Melo para ser o vice. E esse nosso candidato a prefeito até então ficou muito chateado comigo, porque eu tive que cortar ele. É meu inimigo até hoje, infelizmente. Eu tenho aqui muitos inimigos, talvez uns 20 mil inimigos em Itabuna, mas esse é o único que eu tenho profunda lamentação, né, porque ele não compreendeu. Se nós mantivéssemos a candidatura dele, ele ia perder naquela época os 300 mil reais, ia ter uma votação pífia, como acabou tendo o Alfredo Melo, posteriormente candidato a prefeito pelo PV, uma votação ridícula, vexatória, humilhante, acachapante, uma derrota ridícula sobre todos os aspectos. E nós não teríamos eleito o primeiro vereador da história do PV aqui em Itabuna. Aí depois vieram, o Glebão foi eleito pelo PV, enfim. Mas, naquele momento, a decisão tinha que ser a que eu tomei, né? A de não permitir a candidatura daquele cidadão. E ressalvo, né, até hoje eu tenho, assim, profunda lamentação dele ser meu inimigo. A decisão que eu tomei foi acertadíssima. O que eu lamento é ele não ter compreendido que não tinha espaço para ele naquele momento. Em relação ao policial que eu tive que cortar, né, medo, se a gente tivesse medo das coisas, a gente não sairia de casa, né? Mas também tomei uma decisão. Porque eu sou muito assim, nas coisas que eu julgo serem óbvias, né? Eu não negligencio comigo mesmo quando as decisões devem ser tomadas, doa quem doer. Não quero nem saber se é filho, se é pai, enfim, não quero saber. A decisão tem que ser tomada e eu tomo a decisão. E tomei a decisão. Cortei a candidatura desse cidadão, cortei a candidatura do policial, sabe? Enfim. Mas aprendi. A vida tem esse aprendizado, né? A gente, né, vai vivendo e vai conhecendo as coisas, enfim. Mas o fato é que, nesse meu aprendizado, algumas coisas foram taxativas. Por exemplo, eu não conto quantas vezes, eu tenho 46 anos de militância política e já tive mais de 30 anos de direção partidária. Já houve situação, e não foram poucas, de no final das minhas reuniões, a gente sempre fez reuniões, sempre. Eu sempre faço partido com reuniões semanais. E aí sempre no final das reuniões, aí vinha um candidato a vereador, uma candidata me pedindo dinheiro para pegar um coletivo, para pagar passagem de coletivo. Em alguns momentos, para dar para ele uma feira básica de alimento. Aí, isso não vai acontecer mais nunca, mais nunca. Candidato que não tiver condições de ser candidato, comigo não vai ser candidato. Porque não tem mais espaço, infelizmente, essa é a realidade. Não é questão de preconceito, não, discriminação. É uma realidade. Tem gente que não serve para ser cabo eleitoral e quer ser candidato a vereador. O cara que quer ser candidato a vereador, ele quer ser um espelho, ele quer ser um exemplo. Ele quer consertar as coisas. O cidadão só é candidato a vereador porque ele tem uma proposta de resolver problema das pessoas. Só que ele não resolveu os deles. Se ele não resolver o problema dele, como é que ele vai resolver das pessoas? O cidadão não tem dinheiro para comprar o alimento dele, como é que ele vai prometer prosperidade para o eleitorado? O cidadão é semi-analfabeto, mal sabe fazer uma leitura. Como é que ele vai prometer educação para as pessoas? O cidadão não cuidou do dente dele, não cuidou de uma hemorroida, de um problema de saúde dele.
Como é que ele vai prometer saúde para as pessoas? Então, eu cheguei a essa conclusão. Em partidos que eu coordeno, em partido que eu presido, em partido que eu sou dirigente, quem não tiver condição de ter a sua própria condição de ser candidato, né? O cidadão tem que ter um meio de locomoção, o cidadão tem que ter o dinheiro para comprar o material, para não ficar dependendo de candidato a prefeito, não ficar dependendo de fundo partidário, que eu sou radicalmente contra, eu acho que o dinheiro do povo não deve ser usado para candidaturas. Então, o cidadão que não tiver condições para ele mesmo ser candidato, ele não deve ser candidato. Porque o cara, a pessoa que é candidata, ela não é candidata porque é bonito ser candidato, porque tem... Não, é candidato porque ele quer ajudar as pessoas, não é isso? Não quer ajudar as pessoas? E por que que não se ajudou? O que é que uma pessoa desempregada quer ser candidata a vereador? Se a pessoa está desempregada, é porque alguma coisa deu errado para ele ser candidato. Não tem nexo. Não tem por que ser candidato passando situação difícil, não tem. Você só pode ser candidato a prefeito, a vereador, se você tiver a sua vida em ordem. Se você prosperou, se você tem seu emprego, se você tem seus próprios recursos para bancar uma campanha, você pode ser candidato, porque você resolveu os seus problemas. Aí, resolvido os seus problemas, você vai resolver o problema dos outros. Olha, quando a gente viaja de avião, a aeromoça, o comissário de bordo, ele faz toda uma orientação de cuidados que os passageiros devem ter a partir daquele momento. Aí ele mostra as máscaras de respiração e elas dizem que elas vão cair na situação de necessidade. E aí orienta, se você estiver com seu neto e com seu avô, você não tem que botar a máscara primeiro neles, tem que botar em si. E eu ficava encabulado com aquilo, né? Já viajei várias vezes de avião. E eu falei, oxe, mas o senhor tem que cuidar do velho, do idoso, da criança. Aí depois eu conversando com o comissionário de bordo, ele me explicou. Falei, não, primeiro o passageiro que tem mais força tem que cuidar de si, que é para ter condição de socorrer os outros. Ele coloca a máscara dele e logo em seguida ele coloca a máscara do idoso e da criança. E eu pensava que era o inverso. Não, primeiro vamos socorrer o idoso. Aí depois a gente socorre a criança, aí depois a gente se socorre. Eu pensava assim. Na política não é diferente. Então primeiro a gente tem que cuidar da gente. Eu tenho que cuidar de mim. Para eu ser candidato a vereador, eu tenho que ter a minha renda. Eu tenho que ter o meu emprego. Eu não posso viver de candidaturas ou de cargos eletivos. Eu tenho que cuidar de mim. Então eu chego aos meus 30 anos, 40, 50, 60 anos, eu tenho que ter minha moradia própria, eu tenho que ter meu veículo. Eu tenho que ter condições de adquirir um carro de som, confeccionar material para distribuir ao eleitorado. Eu tenho que ter condições mínimas de candidatura. Eu não posso ser candidato desempregado. Eu não posso ser candidato sem condições de comprar meu próprio alimento. Eu não posso ser candidato sem condições de pagar o meu Uber, o meu transporte, o meu mototáxi, o meu táxi. Sabe? Não tem cabimento um negócio desse. E quando isso acontece, o voto não aparece. Não aparece. Porque ninguém vai votar em quem não tem cuidado consigo mesmo. Se eu não cuidei de mim, como é que eu vou poder cuidar de você? Isso é uma questão lógica. Sabe? Não tem nem que se falar, se questionar. Sabe? Essa questão de, você está sendo preconceituoso, você está discriminando. Estou discriminando, sim. Está dando certo depois que eu mudei. Né? Agora mesmo eu fui coordenador do Avante, né? Nós elegemos 3 vereadores. Não aceitamos ninguém lá que não tivesse já o seu emprego, suas condições básicas de subsistência. Não vou querer mais nunca saber. Se o cara chegar no partido, sabe, eu perguntar, você faz o que da vida? Sabe? Eu estou desempregado. Não, aqui não serve. Aqui, por aqui, você não sai candidato. Sabe? Eu ganho salário mínimo. Não, aqui não, você não sai candidato. Eu não tenho condições de confeccionar 10 mil santinhos. Aqui não sai candidato. Então, é duro isso, mas é um fato. Porque as pessoas têm que se identificar. Eu não posso nunca querer pegar um avião e pilotar, por menor que o avião seja, porque eu não entendo patavinas disso. Sabe? Eu não posso fazer alguma coisa, me propor a fazer alguma coisa que eu não tenha conhecimento. Não. Eu só vou fazer aquilo que eu aprendi a fazer. Sabe? Tudo que eu faço teve o pressuposto. Eu fui agora para São Paulo, passei uma semana em São Paulo para fazer um curso de uma capacitação profissional, mais uma que eu estou tendo. Por quê? Porque eu quero aprender aquilo. Eu só posso fazer aquilo depois que eu aprender. Fui. Sabe? Fui lá, passei uma semana, voltei. Vou retornar para concluir o curso. Sabe? Mas é assim que funcionam as coisas. Primeiro você se qualifica. Sabe?
para se qualificar, não é somente a questão do conhecimento, né? É, você não, como eu falei aqui, para candidato a vereador, você tem que ter qualificação para ser um parlamentar. Você tem que conhecer a lei orgânica, o regimento da Câmara, você tem que conhecer sobre o que é ser legislativo, o que é ser vereador, o que é um pedido de providência, o que é uma indicação, né, o que é um requerimento, o que é um projeto de lei, uma emenda de lei. Você tem que ter conhecimentos básicos para ser um candidato a vereador. E nós temos vereadores, não vou dizer que nós temos aqueles que foram candidatos, não, nós temos atuais vereadores que não sabem o que é isso. Então, a pessoa se propõe a ser um legislador sem saber legislar. A pessoa quer ser eleito vereador sem ter condições de operacionalizar uma campanha, não tem cabimento isso. E aí o resultado é um voto, é dois votos. Aí depois que tem dois, três, quatro, cinco votos, fica revoltado, xingando as pessoas, que é o que eu estou vendo aí através de alguns vídeos que têm sido viralizados nas redes sociais. Né? Um desrespeito às pessoas. Se teve um voto só, talvez a culpa não seja das pessoas, seja dela mesmo, do candidato. Aí o partido vai, faz todo um trabalho de documentação, são 16 documentos. O cara que é candidato a vereador, ele tem que ter no mínimo 16 documentos. É documento da Polícia Civil, é documento do cartório eleitoral, é documento da Polícia Federal, é documento que não acaba mais, são 16 documentos. Ninguém é candidato sem passar por um crivo, e o pior é que muitos são bandidos do colarinho branco. Mas mesmo assim a justiça vai dar o documento, testificando que o sujeito é de boa índole. Quando a gente sabe que boa parte deveria estar presa, porque não passa de gente ordinária, de gente ruim. Muitas das quais, inclusive, saíram eleitas. Aí o caso de Eunápolis. Eunápolis é um caso sui generis. O Robério Oliveira foi preso como ladrão, foi investigado pela Polícia Federal, processado pela Promotoria Pública Federal, condenado pela Justiça Federal, foi preso. E a ingenuidade ou imbecilidade de parte da população vai e elege um sujeito desse para voltar a governar o Eunápolis. Vai esperar o quê de Eunápolis? Você espera o quê de um bandido como prefeito? E assim é vereador. Tem vereador aí que é uma vergonha, não só dessa legislatura, como dos que foram eleitos agora. É uma vergonha para a imagem do município. Imagina, não quero citar nome, mas imagina um sujeito chegar num congresso nacional, porque é gente que gosta de congresso, viu? E se colocar como sendo de Itabuna, que vexame para a cidade. Olha que vergonha para os munícipes é ser representado por algumas excrescências que nós temos na política. Ainda bem, parece que essa legislatura nós tivemos resultados que são bastante interessantes, da qualidade dos vereadores. Nós não temos um para você falar assim, esse daí é bizarro, esse daí é paspalhão, é bobo da corte. Dos 21 que foram eleitos, eu não identifico um. E todas as eleições anteriores, sempre tinha um bobalhão. Sempre tinha alguém que iria ser eleito ali para fazer a graça, para fazer as pessoas rirem ou se envergonharem. Ou não, e se envergonharem. Essa qualidade que surgiu das urnas domingo parece que vai dar para nós uma condição mais honrosa de representatividade parlamentar em Itabuna. Mas para ser candidato a vereador, repito, não pode ser qualquer um. De jeito nenhum. Por outro lado, nós temos um eleitorado que aí é a causa, né? Vereador é a consequência, a causa é o eleitor. E é vergonhosa a realidade da maioria do eleitorado. É de gente canalha. A maioria do eleitorado é de gente ruim, gente invejosa, imediatista, venal, estúpida, idiotizada, pessoas que degeneram a democracia. Porque o candidato só é bom para esse tipo de gente se dar dinheiro, se dá bebida, se dá feijoada, se dá time de futebol. A maioria do eleitorado, eu não tenho nenhum receio de afirmar aqui a minha convicção de que a maioria não presta como eleitor. É o que há de mais excremento na democracia. Quando você vê o eleitor exigindo do candidato um botijão de gás, exigindo do candidato pagar uma conta de energia, uma conta de água, você já dimensiona esse eleitor pelo mais baixo nível possível. Mas muito pior do que ele é o candidato que vai se eleger beneficiando esse eleitor.
dando para ele o que ele está exigindo para votar. Porque é causa e efeito. Sem o intrujão, não existe o ladrão. O eleitor que vende voto é o que há de mais canalha numa eleição. Não dá para a gente entender. Tanta gente boa, gente qualificada, gente com terceiro grau, gente com profissão consolidada em várias áreas da ciência, gente boa, gente honesta, gente séria, sendo preterida por não ter tido dinheiro para se eleger. E a gente não deveria nunca ter candidatos que foram eleitos porque se submeteram, porque usaram a saúde pública. Nós temos essa realidade no Brasil afora. Muitos dos vereadores eleitos e reeleitos tiveram vitórias em decorrência do que surrupiaram, do que usaram do serviço da saúde pública, ou seja, a saúde sucateada, a saúde deplorável em todo o país, porque o candidato tinha lá o apadrinhamento dele e as fichas que as pessoas não conseguiam depois de 4, 5 da manhã para uma fila, às vezes em intempéries climáticas, correndo o risco de ser assaltado e chegar lá e ainda não ter a ficha, porque a ficha já estava na mão do candidato. E aí o vagabundo do eleitor era beneficiado com essa ficha, ficava dormindo até 10, 11 horas da manhã, enquanto que o eleitor, o outro foi 4 da manhã, 5 da manhã, 3 da manhã, para tentar uma ficha que não conseguiu. Porque esse que foi beneficiado com a ficha é que vai votar no vagabundo do candidato que se serviu do serviço público para se eleger. Aí teve assim várias situações. Veja na sua cidade, não vou só citar Itabuna não, veja a quantidade de vereadores que foram eleitos e de onde eles vieram, qual foi a causa da eleição dele. Você vai ver a educação, é saúde, sabe? São serviços públicos. Veja aí, ó, a maioria foi beneficiada pelo que deveria ser do povo e não do candidato. Distribuição de gratuidade em várias situações, sabe? Enfim, isso deixa a gente indignado, porque é esse o resultado, é o extrato do que está por vir em todas as cidades brasileiras, sem exceção. Sabe? Não foram eleitos os candidatos da vontade popular. Foram eleitos candidatos das articulações, das armações, do maquiavelismo, da coisa sórdida, do uso do bem público em benefício pessoal. É a maioria. A maioria. Eu fico assim, tipo, sei lá, perplexo quando as pessoas falam assim, olha, meu candidato teve 1.500 votos, 1.100 votos, 1.200 votos. Mas eu sei que aqueles votos foram oriundos de muita sujeira. Tem candidato aí que teve 1.000 votos que na realidade não teve 20. E tem candidato que teve 20 votos que são 20 votos dele, voto sério. É voto do vizinho, do amigo, do colega de trabalho, de pessoas que conhece, enquanto que hoje tem 1.020 e não tem 20. Porque os 1.000 foram adquiridos em função desse tipo de malandragem, de banditismo, de uso da coisa pública em benefício pessoal. Por isso que eu digo que essa democracia que nós temos aqui é fajuta. Eu ia sair candidato. Eu pensei em sair candidato, porque eu já fui candidato. Em 2012 eu tive 389 votos e saí muito chateado da eleição, porque eu vi pessoas sem um milímetro, né, 1% da minha capacidade, da minha condição, dos meus serviços prestados, pessoas que foram eleitas com votações 4, 5 vezes superiores à que eu obtive. Eu saí muito chateado com a população, mas não manifestei isso não, eu agradeci as pessoas. As pessoas que votaram em mim foram 389 pessoas que foram lá na urna e votaram em Val Cabral. Não teve um voto comprado, até porque eu sou radicalmente contra isso, sabe? Eu não tive voto do povão, e eu era um radialista muito conhecido, né? Trabalhei em todas as áreas, eu fiz várias campanhas, ajudei muitas pessoas, eu sou fundador do GAPA, Conselho da Comunidade, Pastoral Caçarão, um monte de coisa que eu tenho de inserção nessa cidade aqui, e as pessoas preteriram a mim por candidatos que nunca fizeram nada e foram eleitos e não fizeram nada. Mas eu assimilei bem isso, porque a culpa não estava em quem foi eleito, né? E o problema não estava em mim. Nós não temos um povo educado nesse contexto, conscientizado. 80% do eleitorado vai para as urnas já com voto alienado ou comprado. O que resta de 20% é distribuído entre os candidatos bons, os candidatos honestos. Muitos foram
derrotados, muitos, e dos que foram eleitos, alguns não deveriam estar lá. Não deveriam. Esse é um fato. Desistir? Não. Não. Eu não voltei a ser candidato porque eu tenho na família um sobrinho que foi candidato, foi eleito, dois mandatos, perdeu agora a tentativa de um terceiro mandato, mas teve uma votação expressiva, com o Júnior do Trator, 970 votos, 940 votos, votação muito expressiva, né? Mas assim, tipo, o que é que a gente vai esperar de um eleitor que exige do candidato dinheiro para dar o voto? E o que é que nós podemos esperar de um candidato que foi eleito comprando voto? Qual é a sociedade que a gente vai ter nesse contexto? O que é que a gente pode esperar de um país que vota em ladrão para ser presidente? Que vota numa figura inexpressiva para ser governador? Que vota para deputado federal em candidatos que são processados até por assassinatos? Então nós temos que rever isso. O que é que está errado nesse país? Não é o país. Nós temos aqui as melhores condições de nos tornarmos a maior potência mundial. O país mais temido do mundo não é os Estados Unidos, não é a China, não é a Rússia. É um país chamado Coreia do Norte, onde existem somente 6 ogivas nucleares. Estados Unidos tem quase 2 mil, a China tem mais de 3 mil. Coreia do Norte só tem 6 ogivas nucleares. Não se faz bomba atômica sem um minério chamado urânio. A Coreia do Norte adquiriu urânio do Brasil através de um município chamado Caetité, no centro-oeste da Bahia. Você chega em Caetité, você vê a pobreza, cidade que não tem relevância política, que não está no mapa da Bahia, imagina do Brasil, mas de lá saiu urânio que fortaleceu a Coreia do Norte. O mundo tem medo da Coreia do Norte. Os norte-americanos, os chineses, os russos, todo mundo tem medo da Coreia do Norte, que lá tem um maluco chamado John Ping-un, que é o imperador de uma dinastia, que matou o tio, que matou várias pessoas, entendeu? Que basta ele apertar um botão, ele dizima metade do planeta. Com uma só ogiva, ele dizima metade do planeta, e todo mundo sabe disso, e todo mundo sabe que ele tem coragem para fazer isso. Aí o mundo fica refém de um vagabundo daquele, satânico, pois essa força veio de Caetité. A Bahia já foi o quarto estado mais rico do país, hoje é o sétimo. Aqui nada funciona. No Brasil, quando se mede questões de desemprego, a Bahia é em primeiro lugar. Sucateamento da saúde, a Bahia é em primeiro lugar. Sucateamento da educação, a Bahia é em primeiro lugar. Analfabetismo, a Bahia é em primeiro lugar. Criminalidade, a Bahia é em primeiro lugar. 7 mil pessoas foram assassinadas no ano passado na Bahia. Segurança, campeão, tudo ruim. Não tem uma coisa na Bahia para falar assim, benza a Deus, com exceção do Carnaval e do São João. É só festa. A Bahia é número 1 no país, estava aí no mundo, quando se fala em Carnaval. E no São João, a Bahia disputa com Pernambuco e com Paraíba, com algumas cidades, na hegemonia de ser o melhor. Aí você quer esperar o quê num estado desse? Venhamos e convenhamos, estamos comendo vidro e torcendo para que amanhã permaneçamos comendo vidro, porque o risco é de nem vidro ter mais para comermos. Estamos agradecendo a todos que nos prestigiam com a audiência, fiquem todos com Deus e não se esqueçam jamais de que Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Música.